Vale. Diz que é aqui que estava enterrado o tesouro dos jesuítas. Por aqui, esse mato é coisa impressionante. Isso aqui fica no alto dos padres. No alto dos padres. Põe alto dos padres isso aqui. Olha aí, coisa impressionante. As coisas bonitas que tem aqui. Olha aí. Olha isso aqui, uma marcação. Alguma coisa muito estranha aqui. E do que tu tem pra ver nesses matos? Que coisa impressionante. As coisas que tem aqui. Olha aí. Templos. Na época dos jesuítas, antes dos pré-jesuítas, existia esses tipo templos, megalitos. E olha pra vocês verem ali a estrutura que tem. Essas com pedras, tipo de inscrições aqui. A gente não sabe o que que era isso aqui, mas assim, ó, é uma... Olha, vocês estão vendo aqui, ó. Olha aqui, é tipo de uma... Eu não sei o que que era, é uma... Impressionante isso aqui, gente. É tipo, usavam um tipo de um templo, mas é para vocês terem uma ideia que mato... Interessante que isso aqui, que usava, olha aí, tipo de um templo que fazia, olá, que coisa impressionante, vamos lá. É, tu viu que bonito isso aí? Vai descendo? Tá, vamos lá. Estamos aqui no alto dos padres, perto do açude dos padres, onde é há um tesouro aqui. Olha lá. Opa. Essa árvore. Aqui, ó, olha que coisa, olha que bonito isso aqui, olha aqui, olha aqui, vocês estão vendo aqui? E aqui aparece uma, olha que bonito, vocês podem ver que tem muita pedra aqui, umas árvores grandes, esse mato aqui. Oh. Yep.
Fala! Ah, temos ainda, ó. Opa! Tá onde? Cacimba ali. Cacimba. Um baita de um lagartão ali, cara. O jacaré aqui. O jacaré aqui, cara. Olha, olha, impressionante essa parte dessa. Olha que árvore bonita isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Depois nós encontramos lá um ali. Aqui tudo faz parte do alto da coxilha dos padres. Isso aqui é impressionante. Deixa eu ver, não vai dar para passar por aqui. A coxilha dos padres e também o nessa coxilha dos padres. É muito bonito isso aqui. Isso aqui é, pode ver assim, ó. Olha essa pedra aqui. Nasceu na. Olha que lugar bonito. Olha aí. Vocês estão vendo aqui, ó? É impressionante as coisas belas que tem aqui nessa região aqui. Opa, caiu no chão. Oh, deixa eu ver uma coisa se eu posso conseguir para fazer aqui. Para colocar, botar o celular aqui. Para mim poder filmar aqui. Essa árvore aqui. Que coisa impressionante essa árvore. Olha aqui. E vocês veem que agora é interessante ter tudo isso no alto da coxilha dos padres. Vocês vêm ver lá os cerros da serrinha, lá naquela parte lá, onde tem várias cascatas lá. A coisa impressionante. Também tem umas reduções.